vire à esquerda. Thank you.
Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Thank you.
mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Na rotunda, saia na terceira saída. Continua à direita e depois saia na saída à direita.
Saia na saída à direita. Na rotunda, saia na primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Na rotunda, saia na primeira saída. Saia agora. Na rotunda, saia na primeira saída. Saia agora. Vire à direita. Fizemos uma boa viagem.
Thank you.